10 homens de todas as línguas das nações agarrarão. Sim, agarrarão firmemente a túnica de um judeu, dizendo: queremos ir com vocês, pois ouvimos que Deus está com vocês. Zacarias 8:23. O judeu mencionado aqui representa os ungidos com o Espírito Santo, também chamados de o Israel de Deus. Gálatas 6:16. Já os 10 homens representam todos aqueles que têm a esperança de viver para sempre na terra. Eles sabem que Jeová está abençoando o grupo dos ungidos e consideram uma honra poder adorar a Deus com eles. Note que a Bíblia diz que os 10 homens agarrariam firmemente a túnica de um judeu, dizendo: queremos ir com vocês, pois ouvimos que Deus está com vocês. Apesar de o versículo falar de apenas um judeu, a palavra vocês é usada 2 vezes para se referir a ele. Isso indica que o homem judeu não é uma única pessoa, mas representa o grupo inteiro de ungidos. Hoje, não é possível saber o nome de cada ungido que está na terra. Mesmo assim, os que têm a esperança de viver para sempre na terra podem ir com os ungidos. Como? Por servirem a Jeová junto com eles. Mas os que têm esperança de viver na terra não encaram os ungidos como líderes, porque sabem que seu único líder é Jesus.